Где тут? Eu sou um republicano, barão, e um abolicionista convicto. Eu não vou admitir de maneira alguma que você se case com eles, minha moça. Eu não suporto mais tanta crueldade, eu não suporto mais. Case-se comigo. Você não pode deixar que a nossa filha... Ela não será mais minha filha quando cruzar a porta desta casa. Filha. Você se arriscaria, senhor moço?